Amigos. O Bolsonaro chega. Ô, oh, senhor Zeba, please, vamos comer a mãe do Zé e você, Suruba. Tu pegou o item ali dentro da esquerda? Ali mesmo. Não. Onde tu tinha ido antes. Minha mãe nunca faria isso com esse psicopata. Epa! O Vitor, no caso, no Bolsonaro, ela faria. Sim, com o Bolsonaro é suave, porra. É verdade. As minhas visões, inclusive, são mais pesadas do que a do Bolsonaro. Por exemplo, ele fala assim, ai, mulher não pode votar. Eu já digo mais, mulher não pode viver. Cavalo. Caralho. Quem vai o cozinhar se mulher não viver? Quem vai cozinhar? Ah, que isso, quem cara. E quem vai pilotar o fogão, cara? Pilotar o fogão. Realmente não pode ficar sem mulher. Os gays eles têm. A mulher pilota o fogão. Não. Porque todo mundo sabe que mulher no volante perigo constante. Já está se vendendo a receita. É verdade. É verdade. Tá com a receita. Tá com a mensagem por trás. Tudo bom, Lula, tudo bom. Posso ser outro bom, Lula, por 13 gramas, Lula. Quando gosta 10 gramas, Lula. Quando gosta Lula, abaixa a estrutura. Tudo antes, abaixa a estrutura. Alô, você não é tão foda quanto o bife. Porra, que o bife é muito pica. Quem não curte vai pra casa do caralho. Tua mãe quando vê o bife pica. Tua mãe bife já vai dar trabalho. Tá me tirando?